aqui, demolindo minha casa, façam alguma coisa, por favor. Eu tô cansada. Tô cansada de acordar nas pedras. Eu tô cansada. Eu preciso que façam alguma coisa. Eu vi o sacrifício da minha mãe. Eu vi o quanto ela gastou. Eu tô cansada. Eu preciso que façam alguma coisa. Nos tiram daqui. Aqui tem crianças. Pequenas que eu. São mais pequenas. Precisam de cuidado. Eu mesmo tô cansada de acordar e ver minha mãe lamentar toda hora. Cadê a casa que minha mãe construiu? Cadê? Era uma casa muito grande. Eu já tinha meu quarto. Eu já tinha tudo. Agora eu vivo sozinho. Agora eu vivo na rua. Eu que tinha casa, vivo na rua. Isso não se faz com ninguém. Cadê o meu direito de criança? Cadê o meu direito de moradia? Eu sou estudante, mas nem sei se tem um futuro nesse país. Será que João Lourenço não se sente mal? Vê as pessoas fugirem do próprio país onde nasceram. Vê as pessoas se formarem fora. Pra saúde, já não temos nada. Educação, já não temos nada. Moradia também não conseguimos. O que é isso? Que país é esse onde a gente tá vivendo? Eu tô mesmo cansada. Tô cansada, não aguento mais. Eu tô entediada de ficar aqui. Não aguento. Eu vou pra escola, não tô conseguindo assimilar nada. Porque eu tô aqui e fico imaginando toda hora o sofrimento da minha mãe. Minha mãe a reclamar, eu que tenho a casa, agora vivo aqui. Isso não se faz. Que país é esse? Que país é esse? Será que não lhe dói ver o filho a fugir da própria casa? Eu tô aqui, se for pra mim ser refugiada no outro país, melhor. No meu país eu não posso ser refugiada. No meu país eu não posso ser refugiada. Eu preciso da minha casa de volta. Nem que for um quarto, mas eu não quero dormir na rua. Não quero dormir na rua. Eu não nasci na rua, eu nasci numa casa grande. Agora eu durmo na rua. Quem é o presidente que faz isso? Quem é o presidente que faz isso? A situação da Ucrânia, nós não queremos ver no nosso país, porque nós buscamos um Deus vivo, que sabe, que nós sabemos que pode fazer alguma coisa. Mas agora nós estamos aqui na rua por conta de um homem. De um homem, um presidente que não faz nada. A mata pano parte as nossas casas e desce assim e vai embora. Eu sou adolescente, ainda preciso me formar, mas já nem tenho mente pra isso. Vou pra escola